Olá, tudo bem? Aqui é a professora Fran, professora de redação, e nós vamos continuar na nossa jornada pelo conhecimento. A aula de hoje é de um assunto muito, muito importante. Veja bem, quando nós aprendemos sobre a introdução, sobre o desenvolvimento, sobre repertório, sobre argumentação, ali tinha a ver com da primeira linha até aproximadamente a 20ª linha do seu texto, certo? E agora nós vamos nos concentrar em aprender a estrutura e como organizar a parte final do texto, que é a conclusão. Então, vem comigo e vamos tirar todas as dúvidas sobre esse assunto. Caneta e papel na mão para você entender como que isso se desenvolve. Então, olho na tela, está aparecendo aqui para você exatamente a tabela que o corretor do Enem usa para corrigir a sua conclusão. Perceba que os pontos são contados de 40 em 40, certo? Começa no zero para quem não faz e vai até 200 pontos para quem acerta tudo. Mas como acertar tudo? Calma, que é totalmente possível, certo? Agora, o que ele pede de você? Vamos lá. Quando você começou a escrever o seu texto, lá no princípio, eu sempre disse aqui que o tema é como se fosse um grande problema. Um grande problema que você vai discutindo, argumentando, apresentando provas, contextualizando, repertório, beleza. E o que a gente faz com o problema? Resolve. Mas tem um espaço reservado para isso. Você não pode apresentar essa solução, que a gente chama de intervenção, no primeiro parágrafo, nem no segundo e nem no terceiro. Ela tem lugar específico e o lugar dela é no quarto parágrafo, certo? Agora, por que intervenção? Intervenção é, por exemplo, eu estou diante de algo e eu intervenho, interrupto, dou uma paradinha. O que o Enem quer dizer com isso? Ele reconhece que há situações que não têm total solução. Como assim? Vamos lá, quando nós tivemos como tema do Enem a violência contra a mulher, ali com aquelas soluções iria acabar totalmente com uma violência histórica, que ele falava sobre a perpetuação, né, a permanência dessa violência? Não, ele tinha noção que a ideia do aluno ali na conclusão era apenas uma medida de intervenção, mas que não ia acabar de uma vez por todas com o problema. Então, a gente vai dizer que a sua intervenção vai trazer uma ideia de interrupção, certo? Ou de atenuar. O que é isso? Tornar o problema pequeno, leve, certo? E aí, possível de ser resolvido com outras ações a longo prazo, ok? Agora, ainda de olho aqui na tela, perceba o seguinte, quem tira zero? Tira zero quem não escreve proposta de intervenção. Aí você pode estar pensando, como assim não escreve proposta de intervenção? Olha só, o que a pessoa faz? Ela escreve o texto inteirinho e aí quando ela chega no final ela diz há necessidade de medidas de solução, ponto, acaba. Não diz quais são as medidas, não diz como, não explica, ou seja, ela tenta apenas encerrar o assunto sem resolver. Nesse caso, é zero. Não tem conversa. Infelizmente. Você imagina perder 200 pontos? Ah, não. Tá proibido. Mas, muita atenção. Também tira zero uma pessoa que fere os direitos humanos. Certo? Já eu vou explicar melhor sobre isso. É tão importante que eu vou separar um momento só para falar sobre isso. Ok? E, é claro, se a pessoa... Um exemplo... Vamos lá, ela estava escrevendo sobre violência contra a mulher, violência física, e a solução que ela dá é para a violência infantil contra meninas, crianças, não tem nada a ver com o que ela tinha desenvolvido. Mesmo que na cabeça dela faça algum sentido,
A proposta de intervenção tem que resolver o problema citado na redação de forma direta. Não pode resolver um problema grande que não tenha nada a ver com o problema desenvolvido. Percebe? E agora, depois, como que os pontos são contados? Olho na tela. Percebe que depois, quando conta 40 pontos, aparece de negrito um elemento, certo? Depois, quando tem 80, dois elementos. Aí eu tenho 120, três elementos. O que que acontece? É como se cada elemento bem colocado e muito bem desenvolvido valesse 40 pontos. Fácil. Vamos lá? Mas quais são esses elementos? E aí eu fiz uma brincadeirinha com vocês e trouxe aqui os nossos 5 elementos, certo? Então, conta comigo. Nós temos ação, agente, meio modo, efeito e detalhamento. Cada um deles, como eu coloquei de vermelhinho em cima, tem exatamente o mesmo peso. O que que isso quer dizer? Vamos lá. Você olha aqui, você já sabe o que é fazer uma conclusão do Enem e você pensa: nossa, eu faço muito bem a ação e o agente, mas detalhamento é muito difícil. Calma, ação, agente e detalhamento têm exatamente o mesmo peso. Então você tem que ir bem em tudo. Eles não valem um mais e outro menos, certo? Lembra que eu falei que quem fere os direitos humanos zera a conclusão? E isso é muito sério. E eu separei um momento aqui só para falar sobre isso. Então, gravando, vamos lá? Primeiro de tudo, direitos humanos não é invenção de direita ou de esquerda ou do Brasil ou de determinado partido político. Não tem nada a ver. Direitos humanos é um acordo internacional, certo? Que surgiu logo após a Segunda Guerra Mundial. E qual foi a ideia de criarem os direitos humanos? Beleza, a ideia é proteger a integridade do ser humano para que não acontecesse uma nova guerra. E aí eles criaram elementos que podem tornar a vida do indivíduo, independente do país, como uma vida possível de ser vivida com dignidade, certo? Então, o que que é isso? Vamos lá. Surgiu na França, Paris, certo? O berço das grandes revoluções, um grande acordo. E por ali ele foi se espalhando. Uma curiosidade para você. Se você aprender direitinho, estudar sobre direitos humanos, ele é um excelente repertório para você usar na introdução. Por quê? Pensa bem. Vamos lá. Existe desde agora uma regra de que você irá fazer uma conclusão respeitando os direitos humanos, certo? Se eu tenho um tema que é um grande problema, imagina, se ele é um grande problema, de alguma forma ele fere os direitos humanos, ok? Os direitos humanos existem desde aquela época que eu citei para vocês e nós temos ele já acordado. E o Brasil assinou e faz parte dos países que apoiam essa grande lei, beleza? Esse grande acordo internacional. Se você citar isso na introdução e depois fizer uma conclusão que respeita os direitos humanos, você consegue o que a gente ama, interligar introdução com conclusão. E aquela preocupação, que repertório, que repertório? Eu estou te dando um repertório desde agora. Aproveita e coloca lá que os direitos humanos é uma das declarações internacionais mais traduzidas do mundo. Ela está traduzida em mais de 500 idiomas, certo? E os países que fizeram esse acordo, eles desejam o quê? Proteger a integridade e dar igualdade e liberdade para todos os seus cidadãos. Seria essa a base dos direitos humanos. Agora vem comigo que eu vou te mostrar os principais pontos e vou, além disso, te mostrar como que eles já foram contemplados no Enem. Por exemplo, o item 1, a primeira bolinha que aparece aí para você. Dignidade humana. O que que é dignidade humana? O ser humano, ele
tem o direito de viver de forma íntegra, sem ser ferido, certo? Com saúde, com educação, com respeito, de forma digna, ok? Então, contempla todas essas partes. Igualdade de direitos. Igualdade de direitos é quando eu olho para todos os grupos, independente da diversidade, criança, idoso, mulher, homens, LGBT, e daí por diante, todos têm o mesmo direito. Isso foi assegurado lá atrás, percebe? Agora veja, além disso, ele reconhece que há uma diversidade de crenças, de valorização e diferenças. E eu já emendei ali, ó, laicidade do Estado. O que é um Estado laico? Diversidade de crenças. Vamos lá. Lembra que nós tivemos o ano de 2016, que o tema de redação foi sobre intolerância religiosa? Tudo a ver com laicidade do Estado, que já constava aí na Lei dos Direitos Humanos, no Acordo, Declaração de Direitos Humanos. Democracia da Educação. O que é democracia da educação? Democracia da educação é o que está acontecendo exatamente agora. Você sabe que a Seduc está dando um jeitinho de chegar até a sua casa. Educação é igualdade, democracia. Toda vez que você ouvir essa palavrinha, democracia, pensa tornar popular. Todos devem ter o mesmo acesso. Popularizar, certo? Então, se você, mesmo não tendo internet, está assistindo aula da TV da sua casa, a educação está se tornando um pouquinho mais democrática nesse exato momento. Estamos cumprindo com o nosso querido Acordo dos Direitos Humanos. Fora isso, ainda reconhece transversalidade, vivência e globalidade. Ou seja, existem aqui dentro do Brasil e em outros países grupos diferentes e que em algum momento eles se encontram, eles são transversais. E isso deve ser respeitado, certo? E por fim, sustentabilidade socioambiental. Então, se cair sobre queimadas no Enem, na redação do Enem, pode usar direitos humanos? Sim. E por que sustentabilidade tem a ver com direitos humanos? Nossa, pensa bem. O meio ambiente, o planeta, é o lugar onde nós vivemos. Para que nós possamos viver com dignidade, é preciso preservar, é preciso sustentabilidade. Então, tudo isso aqui conversa com o nosso primeiro item, que é viver de forma digna. Não esqueça. E você pode usar como repertório na sua redação. Agora, vamos lá. Você está escrevendo a redação. Em determinado momento, você sugere, tá, que como medida de educação, alguém leve uma surra, apanhe, castigo físico. Isso fere os direitos humanos, tá bom? Então, vamos lá. Se a redação for sobre sistema prisional e você sugerir, por acaso, lá teve uma ideia, né? Aquela ideia, né, de que a gente fala de jirico, ideia pequititinha, e você sugere cortar a mão do ladrão. Gente, por favor, isso fere os direitos humanos. É zero e não tem acordo. Então, o que que você faz para não ferir os direitos humanos? Respeito à integridade física, moral, ética e liberdade. Nada que vá ferir isso de qualquer pessoa. Eu vou repetir, qualquer cidadão. Beleza? Vamos para frente? Agora, os nossos 5 elementos estão na tela para você. E é muito importante que você copie isso. Isso aqui é de maneira muito rápida. Quem sabe até decorar, para quando você tiver dúvida, você saber quem é quem. Então, quem é o agente? A gente é quem vai resolver o problema. Quando eu falo ação, o que é ação? Ação é o que será feito. Será feito por quem? Pelo agente, meio óbvio. Então, agora vem modo meio. E eu vou fazer um acordo com vocês. Toda vez que aparecer modo meio, eu vou lembrar que eu chamo de MM. Fica mais rápido, tá? O nosso MM é o quê? É o como. Então, eu quero saber como irá ser colocada em prática a ação que o agente vai fazer. Tá vendo que tá tudo interligadinho? Fora isso, eu quero saber o efeito. O que é o efeito? Vamos lá. Você separou alguém para fazer algo, uma ação positiva que vai resolver um problema. Você explicou como será resolvido, certo?
Eu espero que ainda você dê detalhes de tudo isso, tá lá no meu item 5, detalhamento. E o efeito? O efeito é quando você explica qual a finalidade de tudo isso. Para que fim você está organizando essa solução? Agora, uma outra palavrinha. Quem será beneficiado? Quem será beneficiado de tudo isso que vai acontecer? Isso é o que contempla os principais quatro. E, muito, muito importante, o quinto elemento aí que aparece é o detalhamento. E o que, que é o detalhamento? Olha os quatro itens anteriores. Detalhamento é quando você explica de forma minuciosa cada um, ou você vai escolher um dos quatro elementos anteriores. Vamos lá. Você resolveu explicar melhor quem é o seu agente, qual a função dele, o que, que ele desempenha e tudo mais. Você detalhou o agente, certo? Mas calma que eu vou explicar como detalhar e quais são os melhores elementos para serem detalhados. Dá uma olhadinha. Diz aí, desses cinco, qual que você acha mais complicado? Vamos resolver um por um agora, sem pressa. Mas uma coisa eu te garanto, quando você terminar essa aula, você vai ter elementos suficientes para fazer uma conclusão que irá receber 200 pontos. E tem mais, é claro que eu tenho um presente para vocês durante a aula, então segura aí. Sobre o meu agente, tá? Deixa eu ver aqui. Sobre o agente, é importante você pensar que o agente é alguém que irá ser convidado para o seu texto, irá aparecer de forma prática. Como assim? Está escrevendo a conclusão? Vamos pensar em um problema. Como eu falei aqui rapidinho, sistema carcerário, certo? Nós temos um problema muito sério de superlotação no sistema carcerário. Como é que você vai resolver? Quem irá fazer algo? Pensa, ah, eu quero que eles mudem. Quem? Como assim? Como que vai mudar? Eu preciso de alguém, de forma prática, que vai resolver isso. E o agente é essa pessoa, esse elemento, esse grupo, de forma prática, que vai mudar esse problema. Certo? Ok? Vamos para frente. Veja só, agora eu vou ler com vocês o exemplo. Esse exemplo eu peguei da redação da Thaís Fonseca, certo? A Thaís tirou 1000 no ano de 2017, quando ela escreveu sobre educação. Veja bem, ela escreveu: portanto, indubitavelmente, medidas são necessárias para resolver esse problema. Ponto. O que, que foi isso? Ela acabou de retomar o tema. Pai, como assim? Quando ela escreve para resolver esse problema, não era isso a redação sobre um grande problema? Então ela tem uma frase meio coringa que ela sempre usa para retomar no tema, ok? Então vamos lá. Portanto, indubitavelmente, eu já expliquei para vocês, é uma palavra com juízo de valor. E agora sim, ela vai apresentar o agente. E ela diz, cabe ao Ministério da Educação. Ah, então quem é que vai resolver? O Ministério da Educação, certo? Vamos ver agora a solução da Isabela Barros. E a Isabela fez uma retomada mais curtinha. Ela disse, diante dos fatos supracitados, o que, que são supracitados? Quer dizer, citados acima. Então ela também está retomando o texto acima. E ela diz, faz-se necessário que a escola promova. Percebeu? Uma dica, olha, tanto a Thaís como a Isabela, elas usaram verbos antes do agente que dão ideia de certeza. Fora isso, elas colocaram, isso não é uma regra, mas é uma dica, elas colocaram com letra maiúscula o agente. Mesmo escola, não sendo necessário escrever com letra maiúscula, a Isabela escreveu para quê? Para dar um peso de título, certo? Chama a atenção do corretor. Entenda que o corretor vai vir rapidinho contando os seus cinco elementos e ele tem que encontrar muito rápido. Então você vai deixar para eles algumas pistas e eu vou te ensinar quais são as pistas. Então, para o agente, coloque um verbo que indique certeza antes, cabe ao, faça necessário que,
certo? E coloque alguém, um grupo, de forma prática, certo? Se for qualquer órgão relacionado ao governo ou estado, ele deve ser com letra maiúscula, tá? Isso não é opcional, beleza? Mas veja bem, muito cuidado. Há pessoas que na correria colocam um agente que não vale nada. O que é um agente que não vale nada? É um agente nulo, precisa ser prático. Quando eu escrevo, todos devemos nos unir e lutar contra o preconceito. Todos quem? Peraí, consigo visualizar todo mundo? Não dá, então não é prático. Quando eu coloco, as pessoas precisam mudar o jeito de pensar. Quem são as pessoas? É possível visualizar essa pessoa fazendo algo? Não é, não é. Então é um agente nulo. Muita atenção, deixei uma listinha aqui para vocês de agentes que vocês não podem utilizar, tá certo? Isso faz invalidar e você vai tirar zero em agente. Fora isso, é claro que eu tinha que trazer um presente para você. Vou passar bem rapidinho, não vou explicar, certo? E depois você vai tirar um print, anotar e pesquisar. Eu trouxe para você os gomifes. O que são os gomifes? Gomifes são 5 grupos excelentes que podem ser agentes. Quais? Governo, ONGs, mídia, indivíduos ou iniciativa privada, família, escola e sociedade. Qualquer um deles são excelentes agentes. Detalhe, agentes práticos. Citou, ganha 40 pontos, ok? Então, aqui para você uma explicação sobre o governo. Silêncio, ó. Printou a tela? Beleza. Tá aí para você aprender os 3 poderes que você pode citar como agente, ok? Fora isso, entenda que aqui no Poder Executivo, ó, primeiro item, nós temos os ministérios. Gente, os ministérios são excelentes, porque tem ministério para tudo quanto é coisa. Então, se você der uma olhadinha nos ministérios existentes, como é que eu faço isso? Vai lá no tio Google e digita Ministérios do Governo Bolsonaro, ano 2020, certo? Entenda que os ministros mudam, os ministérios não. Então, anote o ministério e a função dele. Assim você vai ter uma lista de agentes para qualquer tipo de problema que aparecer. Eu te dei de dica aqui, ó, os ministérios que valem para muitas coisas. Não precisa colocar todos. Pesquisa esse aqui que já está feito, os agentes. Acabou? Não, né? Eu trouxe aí para vocês agora as 10 ONGs mais influentes do país. Então, o que é ONG? ONG é uma organização não governamental. Então, não é nem governo e nem iniciativa privada, certo? É um grupo que se reúne para fazer o que o governo não dá conta de fazer, certo? Então, dá uma olhadinha que são ONGs com importantes papéis e elas podem ser agentes. Agora vou fazer silêncio e vou só passar a tela para você printar e anotar. Vamos lá? Pronto, notou, né? São as 10 ONGs que saíram, inclusive, na revista Exame. E é claro, a mídia é um excelente agente. Qual que é a função da mídia? Gente, a mídia, ela propaga. Inclusive, o presidente vive usando a mídia quando quer fazer uma declaração de rápido alcance. Longo e rápido alcance. Então, a mídia pode resolver muita coisa. Ela é excelente, certo? Tem aqui para você no finalzinho algumas ideias de como usar a mídia como agente. Ainda estamos no I. I de indivíduo e iniciativa privada. Os próprios indivíduos, eles podem promover ações, principalmente em parceria com outros grupos. Eu gosto de quando coloco o indivíduo com mais alguém. E a iniciativa privada, ela também é excelente para trabalhar com alguém. Um exemplo bem rapidinho. Percebeu que no final do Jornal Nacional está aparecendo algumas empresas que têm feito doações para ajudar nesse momento do Covid? Isso é uma parceria de iniciativa privada com sociedade. Dá super certo e você ainda consegue uma notona no final. Família. Família também é um importante agente de solução, mas muito cuidado, porque família também causa muito problema. É sério, tem muitos problemas de redação que surgem na família. E aí, como é que você vai resolver com a própria família? Coloca a família com mais alguém para resolver o problema. Tem aqui 2 exemplos para você conseguir organizar bonitinho a sua conclusão. E a escola? Gente, eu acho que a escola é o agente
mais citado depois de governo. É claro, todo mundo coloca o governo e não explica, mas escola está sempre lá na conclusão. Cuidado, gente, a escola não faz mágica. Mas como a sociedade começa dentro da escola, ela é um excelente agente para vocês. E eu já deixei, inclusive, de negrito algumas ideias de ações que você pode pedir para a escola fazer, tá? Perceba que são verbos e você vai poder utilizar. Sociedade. E qual que é o papel da sociedade? A sociedade é um papel importantíssimo. Qual é? Ela mobiliza. Lembra só, 2013 nós tivemos grandes mobilizações e como que aconteceu? Depois disso, grandes mudanças, sociedade unida. Então a sociedade, ela promove uma pressão popular que muda inclusive governos e outras coisas. Ela é um excelente agente. Agora, muito cuidado. Há pessoas que pedem para a sociedade promover uma conscientização. Gente, atenção, coloquei aqui de azul. Conscientização nunca poderá ser ação na sua redação. Se você colocar, você perde nota. Conscientização só pode ser efeito. Lá no efeito, depois eu te mostro um exemplo, certo? Pronto, terminamos os principais agentes e a ação. Toda vez que você for escrever a ação, você vai colocar um verbo muito forte, ok? Vejamos aqui, eu vou continuar analisando aquelas duas conclusões que tiraram 1000. Depois que ela escreveu o Ministério da Educação, o que que ela colocou? O que que tá de vermelho? Verbo, criar. Criar não é verbo? Então, o que que o Ministério da Educação vai fazer? Criar um projeto para ser desenvolvido nas escolas. Então, Ministério da Educação é agente, criar um projeto é ação. Perceba, olha, daqui fez 40 pontos e aqui fez mais 40. 80 pontos nesse pedacinho. É fácil? É fácil, desde que faça corretamente, certo? Vejamos a outra aqui de baixo. Ela tinha colocado escola com letra maiúscula e depois tem um verbo, percebeu? O verbo é promova. Então, escola é o agente e logo em seguida, grudado, o verbo que é a ação. Então, é necessário que a escola promova a formação de cidadãos. Legal. Então, eu tenho agente grudadinho nele, um verbo que vai receber nota como ação. Depois da ação, aqui, ó, algumas dicas de verbos para você usar na sua conclusão. Então você pode pedir, ó, efetuar, realizar, conquistar, modificar, amenizar a problemática, quando é um problema muito grande, e daí por diante, ok? Depois da ação, a gente tem o nosso MM. O que é o nosso MM? Modo, meio. Toda vez que você ver modo, meio, na sua cabecinha eu quero que surja uma pergunta. Como a ação vai acontecer? E eu peço uma palavrinha. Você vai começar assim, ó. Por meio, legal? Então peça por meio ou por intermédio. Vejamos, aqui continuando o nosso exemplo, ó, ela disse desenvolvidos nas escolas, o qual promova palestras, apresentações artísticas e atividades lúdicas a respeito do cotidiano e dos direitos dos surdos. Legal. E como a segunda pessoa fez? Vejamos. Ela, depois de colocar escola e colocar promova, vamos lá para a vírgula, por intermédio de palestras. Ah, então o que que a escola pode fazer? A escola vai promover a formação, essa foi a ação. Por meio de quê? Por intermédio de palestras. E aqui a pessoa ganhou mais 40 pontos, que é os 40 referente ao modo meio. Aqui alguns exemplos para vocês de elementos de coesão para colocar antes do modo meio, do nosso MM. Então você pode começar com por meio de parcerias, por meio de investimentos, por intermédio ou mediante. Todas essas palavras vão ser como gatilhos para o corretor perceber que dali em diante está escrito o seu modo meio. E aí você garante o quê? Mais 40 pontos. Acabou? Não acabou. E aí nós temos o efeito. O que que é o efeito? O efeito é aquele que diz qual a finalidade dessa intervenção, certo? Quem vai ser beneficiado? Depois de feito, quais seriam os resultados alcançados? Entenda uma coisa, eu deixei bem grande um não ali. O efeito
não é o encerramento do texto, certo? O efeito é o encerramento da proposta de intervenção. É muito importante que depois você encerre o texto, ok? E eu vou explicar. Mas, por parte, vamos no efeito. Vem aqui comigo, aqui no finalzinho, ó. A fim de que a comunidade escolar... Ah, então como que ela começou o efeito? Ela começou com o termo. A fim de que a comunidade escolar. Então, qual foi o fim daquela proposta? Comunidade escolar e a sociedade no geral, por consequente, conscientizem-se. Eu disse que essa palavrinha, conscientização, só poderia vir no efeito, jamais em outro lugar aqui da conclusão, certo? Agora, claro que eu não ia deixar você sem essa dica. E quais palavrinhas ajudam o corretor a encontrar o seu efeito? Vamos lá, você pode escrever antes do efeito. Para que, com o objetivo de, ou essa iniciativa tem a finalidade de, ou o efeito social será. Todas essas palavras ajudam o corretor a encontrar o seu efeito facilmente, certo? E o detalhamento? Vamos lá. O detalhamento, ele fica para o final porque ele pode ser feito de qualquer um dos quatro elementos anteriores. Eu posso detalhar agente, ação, modo, meio e efeito. Agora, é muito importante você entender que o detalhamento é quando você acrescenta detalhes, minuciosidades, coisas pequenas. Agora, como que o corretor vai perceber isso? Uma dica para você. Uma sequência de vírgulas, como se estivesse dando uma listinha, certo? Então você vai escrever um pouquinho mais naquela parte. Ou há pessoas que dizem da seguinte forma: o detalhamento é quando eu coloco dois itens explicando a mesma coisa, mais ou menos. Vamos dar continuidade, você vai entender um pouco melhor. Eu coloquei aqui para você o detalhamento do Marcos Vinícius, que tirou 1000 em 2018. E ele detalhou o quê? Ele fez dois detalhamentos. Pode, sem problema. O que leva um aluno a fazer dois detalhamentos? Ele tem bastante conteúdo, ele quer mostrar que a proposta de conclusão dele é realmente prática e que vai acontecer e que funciona. E além do mais, às vezes ele fica com um pouco de segurança do corretor não ver o detalhamento. Então, ele se alonga um pouco mais. Vamos lá. Aproveita e veja aqui comigo. Como que ele dividiu tudo? Ele começa: diante do exposto, cabe às instituições de ensino... Parei. Quem é o agente dele? Instituições de ensino. Com proatividade, o papel de deliberar acerca... Então, eu tenho ali, ó, deliberar é um verbo. Acerca dessa limitação em palestras. Ó, por meio de exemplos em obras literárias... dados estatísticos e depoimentos de pessoas envolvidas com o tema. Olha as vírgulas, percebeu? Eu tenho vírgulas, eu tenho vários itens sobre a mesma coisa. O que, que ele está fazendo? Dando detalhes. E agora ele escreveu para quê? O que, que é o para quê? Para quê é o efeito. E aí ele coloca para que a sociedade civil, em especial os pais de surdos. Ai, olha que legal. Então, de forma específica, ele está dizendo não só a sociedade, os pais de surdos. Ele deu um detalhe, tá bom? Não seja complacente com a cultura de estereótipos e preconceitos. Então, qual que é o efeito? A sociedade não vai mais aceitar esse estereótipo. Beleza? Aqui tem para você mais um pouquinho de como ele detalha. Vamos revisar o que aprendemos hoje? Eu gostaria que você começasse a sua introdução fazendo uma curta retomada do tema. Pode ser uma frase de efeito, pode reescrever um trechinho do tema, mas isso é muito importante. Depois, você apresenta o seu primeiro problema específico e começa uma proposta de intervenção com a gente, ó, todo mundo aí. A gente, o que será feito, que é o verbo, como, detalhes e depois o efeito. Certo? Depois que você coloca ponto, ponto, elemento de coesão e a sua segunda proposta de intervenção. Tem que ter duas completas? Não, não é necessário que tenha duas propostas de intervenção completas. É necessário que uma delas tenha cinco elementos.
de forma evidente. O corretor vai olhar e vai encontrar. E a outra não precisa ter os cinco elementos. E eu coloquei aqui agora sim para explicar para vocês. Após você terminar toda a sua proposta de intervenção, é muito importante que você encerre o texto em um período curtinho, dizendo, retomando o problema. Se possível, retome também um dos repertórios que você citou lá ao longo do texto. Aqui para você um resumo de tudo que eu expliquei hoje. Print na tela, segura aí. E agora, em cores, a redação da Letícia, a conclusão da Letícia, que tirou 1000. Percebe? De vermelho está o agente dela, lá em cima. Então, ela começou com um elemento de coesão. Portanto, urge, urge é de urgência, tá? Urge ao governo federal, aliado às esferas estadual e municipal, descentralizar o cinema. Percebe que quando começou a ação tem um verbo. Que verbo? Descentralizar. Qual que era provavelmente a primeira tese dela? A centralização do cinema. Ela está resolvendo isso. Por meio, lembra que eu pedi? Vai começar o MM, escreva por meio. Parei. Corre aqui no outro verdinho. O que, que ela escreveu na segunda? Por intermédio. Ok? Por meio na primeira, na segunda, por intermédio. Agora, depois de escrever o por meio, vamos lá com a finalidade de. O que, que começou? O efeito. Com a finalidade de permitir que toda a sociedade tenha esse acesso. Vírgula. O que, que vem agora? Detalhamento. Sem haver uma locomoção de longa duração e com custo acessível aos indivíduos de baixa renda. O que, que ela fez? Deu mais detalhes sobre como seria o efeito dessa solução ao descentralizar o cinema. Agora, ponto. Por quê? Porque ela vai agora retomar a segunda tese dela. E aí ela diz, ademais compete à escola. Escola é o segundo agente. Em parceria com as empresas, e aqui eu tenho o verbo, orientar os adolescentes, certo? E aí ela coloca, por intermédio, colocou detalhes entre parênteses. Pode usar parênteses na redação do Enem? Pode. A regra é, abrir o parênteses, fecha o parênteses. Só não pode deixar ele aberto, certo? E aqui, com os parênteses, ela acaba evidenciando que tem detalhamento. Acabou o efeito ali no marronzinho. E o que, que sobrou aqui? Agora o que eu te falei sobre o encerramento do texto. Como que ela encerrou? Ela encerrou assim, ó. Com isso, efetivar o que garante a Constituição de 1988, melhorando a democratização desse acesso. Ponto. Então, aqui encerrou toda a proposta, não o texto. O texto encerrou aqui. E o que, que ela fez para encerrar? Retomou a Constituição. Se você buscar a redação dela, que tem lá no Google, você vai ver que ela citou na introdução a Constituição. É muito interessante quando você retoma uma citação. O corretor percebe que você entende do que está falando. É claro, presente para você, tirei todas as palavrinhas e deixei aí na tela só os elementos que ela utilizou, os elementos de coesão, para você ver que é possível e tentar utilizar esse mesclando com outros que você pesquisar, não tem problema, certo? É isso, queridos, estamos chegando ao final. Um beijo no seu coração e até o nosso próximo encontro.